Alô, alô, muitíssimo boa tarde para todos e para todas. Nós somos o Agora de Certo, o seu canal, o seu cantinho de aqui no YouTube, um pouquinho de geografia, um pouquinho de redação e sempre com muitos convidados para você se preparar, para poder aprender um pouquinho, para poder conhecer um pouquinho esse universo que nos cerca, né? É um prazer muito grande receber você aqui conosco nesta tarde, hoje, dia 22/4/2020. 22/4, que é um dia muito especial. É um dia celebrado dela, que tem aproximadamente 4,5 bilhões de anos. Um pontinho azul no universo, né? Conhecido como planeta Terra, Terra, planeta Água. Ou simplesmente, como disse Yuri Gagarin, o cosmonauta soviético, ao chegar ao espaço, o planeta Terra é azul. E é sobre ele que a gente vai falar, porque hoje é celebrado o Dia Internacional da Terra, né? E para isso a gente vai receber aqui hoje dois convidados especiais. Agora de certo, trouxe dois parceiros, dois convidados muito legais para a gente conversar um pouquinho, debater um pouquinho sobre essa nave espacial maravilhosa que está circulando pelo universo e está nos servindo de morada, né? Então a gente vai conversar um pouco sobre as contradições, sobre como ela funciona, sobre a sua importância e alguns fatos a mais. E para isso eu vou chamar aqui o professor Léo Felipe. Alô, Léo, muito boa tarde, seja bem-vindo à nossa live. Fala, Luz. Beleza, meu querido? Boa tarde a todos aí. O áudio está legal? Está dando para ouvir Dá bacana? para Show. ouvir tranquilo. Meu fone não é profício igual o seu, né? Que isso, você é ótimo. Léo, tem dois vídeos que eu não posso falar sobre qual assunto que é, porque o YouTube está caçando esse assunto, mas tem dois vídeos aqui no canal que o Léo fez especialmente para a gente, que depois você dá uma olhada lá no nosso playlist para você poder se informar, até mesmo porque ele fez algumas predições, né, que hoje são mais do que fatos. Na época que ele fez o vídeo, só predições mesmo. E tem outro professor, outro biólogo, para também sentar aqui na nossa mesa redonda, o nosso professor Renato Franco. Alô, Renato, boa tarde. Boa tarde, Lúcio. Boa tarde, professor Felipe. É uma honra, é um prazer estar aqui com vocês. Meu áudio está legal? Tá Está dando ótimo, o para áudio ouvir tá ótimo. bem aí? Ok, obrigado. É Tá, isso. Vamos vamos lá, lá. vamos bater um papo. Então, pessoal, hoje é celebrado o Dia da Terra, né? Até muitos questionam, pô, mas o Dia da Terra, aqui é o Dia da Terra, e na verdade o Dia da Terra é justamente o momento da gente questionar, né, esse planeta e como a gente convive nesse planeta, né, como a gente a nossa relação com o planeta Terra, né? E queria que vocês pudessem falar um pouquinho sobre a percepção de vocês enquanto biólogos, né, desse nosso planetinha azul. O que que vocês têm observado dessas contradições desse nosso planeta azul nesse dia 22, do 4 de 2020? Segue a ordem de apresentação. Pode seguir, por Claro. favor. Vamos lá. A primeira coisa é a seguinte: agradecer o convite de Luz. É um prazer em conhecer o professor Renato, né? É sempre bom a gente estar batendo um papo, opa, falando um pouquinho sobre o contexto da nossa moradia, né? Que é o planeta Terra. O nome correto deveria ter sido já atualizado, deveria ser chamado de planeta Água, já que a maior parte do planeta é constituído de água, cerca de 70%. Então, assim, é um volume de água absurdo, embora, né, a gente tenha uma percepção equivocada de que esse bem natural nunca vai se extinguir. Na verdade, a água doce, ela tem um processo acelerado de extinção. A água salgada, que é o patrimônio que não tem como se extinguir na atual situação. Só para a gente colocar um pouquinho da nossa perspectiva enquanto avaliador crítico. A partir do momento que o ser humano tomou consciência da situação e tomou controle da situação, principalmente após a Revolução Industrial, a gente sofreu um processo de degradação extremamente gigantesco, né? Eu costumo dizer, dentro de uma visão pragmática, que na verdade a ideia de que haverá uma possibilidade de melhoria dentro
da atual situação que nós vivemos hoje, né, dentro da pandemia, sobre questões de grana, etc. e tal, muito da economia mundial é movida pelo maior veneno que o planeta pode sofrer, que é a questão do petróleo. Né? Então, a gente não fala de gasolina. A gente fala muito sobre essa questão, né, de que, na verdade, o maior problema que nós temos hoje na discussão em voga é justamente o aquecimento global. Né? Então, o maior problema é a queima de combustível fóssil. E enquanto a gente estiver dentro dessa linha de pensamento econômico, superpondo, né, esse pensamento econômico em relação à questão da vida, a gente vai estar nessa situação. Então, eu não almejo melhora, na verdade, dentro desse meu pensamento pragmático. Não sei se o Renato concorda comigo, mas a gente fica dando murro em ponto de faca, né? Vamos tentar resolver, vamos tentar melhorar, enquanto não se tiver uma discussão séria e não se colocar, na verdade, a vida, seja ela qual for, dentro como topo de análise, e a gente estiver discutindo uma perspectiva econômica, colocando isso acima de qualquer coisa, a gente vai estar dando murro em ponto de faca. O ser humano ele tem que se ver compartilhando do meio. O ser humano ele se vê a parte do meio. O ser humano tem que se reconhecer enquanto parte do meio. Então, a gente não está acima, tendo todo o benefício para utilizar. A gente, na verdade, faz parte do contexto. Se falta para o coelho, falta para mim. Então, assim, a princípio era essa a minha fala inicial, entendeu? Então, vamos deixar o professor Renato falar um pouquinho, que senão a galera vai acabar se matando. Não tem jeito. Olha só, é verdade, boas reflexões aí. O Léo trouxe aí boas reflexões, mas Renato, você não acha que muitos dessa ideia desse mundo que vai se consumindo é porque a gente tem a ideia de que o mundo que vai acabar é o mundo do futuro? Ah, não, mas vai demorar muito para que isso aconteça. Eu nem sei se vou ter filhos, então meus filhos que se virem no futuro, se vai ter água, se não vai ter água. E, na verdade, a gente percebe que essas influências são cada vez mais atuais, né? É claro. Assim, a princípio, eu quero agradecer o convite, né, mais uma vez, e só desfazer uma falazinha do Lúcio, que ele disse que eu sou biólogo, mas não, eu não sou biólogo, eu sou agrônomo e professor de biologia, mas não sou biólogo, minha formação não é ainda em biologia, apesar de eu também cursar biologia. Essa era a surpresa do final, mas tudo bem, já adiantou, você já adiantou. Tá certo. Professor Léo, eu compartilho em parte da sua fala. Eu também tenho, não tem como não ser pragmático hoje no atual cenário, né, que a gente está. Eu queria até pegar um gancho da sua fala, você falou sobre a quantidade de água aí. Concordo com você que é verdade, deveríamos ser sim o planeta água. E queria só acrescentar um ponto, que além da água doce, né, toda a água doce que está em processo aí de extinção, vamos dizer assim, degradação, a gente tem que falar também da água disponível, né, que eu acho que ainda é um ponto aí que a gente tem que colocar, tem que ser falado, porque quando a gente fala de água doce, a gente não está falando só de toda a água que está disponível, porque parte dela está indisponível, né? E isso é crescente, né? Continuamente a gente vê que a humanidade está caminhando para a diminuição da disponibilidade de água, né? Essa água que pode ser nossa para uso e para consumo. A gente vê aí as degradações das florestas, né? Recentemente eu tive uma conversa com um amigo, inclusive, sobre isso, né? Explicando aí o papel fundamental das florestas no ciclo da água, né? E a relevância que tem árvores centenárias com seus sistemas radiculares enormes, né, funcionando, na verdade, como verdadeiras bombas hidráulicas, né, captando água de locais em que o ser humano não tem tecnologia para acessar, né? Então, eu compartilho em parte, sim, né, do pensamento de que realmente nós estamos caminhando cada vez mais para a nossa extinção, vamos dizer assim. Mas eu acredito que ainda existem ações pontuais
né, que se a natureza deixar ficar um pouquinho de nós aqui, esse pouquinho aí que for selecionado pelo nosso ambiente, né, tiver esse viés desses poucos aí que eu citei, que ainda estão buscando rever os seus consumos, rever os conceitos no que diz respeito às relações sociais, né, as relações com a própria mãe natureza e com o planeta todo em si, avaliando seus impactos, né? Eu acho que se for esse pessoal que está, ainda dá tempo ainda para a humanidade, né? É um ponto que eu acho que é bastante bacana a gente ir falando aí, inclusive, ao longo aí da nossa conversa, né? Sempre avaliando aí o impacto direto que o ser humano vem causando com as suas atitudes, né? Com os seus dogmas, com o seu pensamento, né? Com a sua maneira de se relacionar. É algo que tem que ser revisto como um todo, né? Hoje, no Dia do Planeta, acho que é uma mensagem muito importante que a gente tem que deixar para o ser humano e para todo mundo que está assistindo, repense suas atitudes, se repense, né, dentro desse planeta ao qual você está inserido. Cada atitude sua tem um reflexo, né? É um bater da asa de uma borboleta aqui, fazendo até aí uma menção, né? Batendo a asa da borboleta aqui, você tem uma tempestade lá do outro lado. Essa é a minha mensagem aí de hoje. É isso. E uma coisa que é interessante é que eu queria ouvir um pouco de vocês o seguinte. Ao longo desses 4,5 bilhões de anos aproximados que a Terra tem, ela sofreu diversas pancadas, né? Diversos cataclismas, diversos choques de meteoros, etc, etc, etc. A própria deriva continental foi um grande choque na crosta terrestre, né? A gente poderia dizer que, apesar de tudo, um dos males assim mais impactantes a longo prazo, entre aspas, tem sido a persistência do ser humano e a sua sede de consumo? Professor Léo. Beleza. Lúcio, é fato, né? A gente tem a questão da geografia e da história relata muito isso, né? Que a prova de que isso aconteceu são as extinções em massa por conta desses cataclismas aí, formando aí o que a gente chama de eras, né? E a gente está na última era, claro, que se vier alguma depois a gente não vai ter que saber, porque toda a era é marcada por extinção em massa, então possivelmente nós iremos, né, fazer parte desse processo, assim. Eu tô falando a real, né, dentro de uma perspectiva científica, né? Mas, enfim, o que acontece? A gente tem, então, essa marca, né, esse ponto final para que haja um recomeço. O curioso, né, quando você foi falando, me veio à cabeça a perspectiva do surgimento da vida segundo o Pari Haldane, né, que são russos, né, que sugeriram, fizeram uma proposta e foi testada por Miller, Stanley Miller, nos Estados Unidos, e deu certo de que a vida surgiu dentro de um contexto de evolução química, né? E é uma tendência a uma crença científica muito forte, porque explicaria como a vida surgiu, e não teria mais dúvida de como a vida surgiu, porque se eu creio na panspermia cósmica, que é uma outra teoria, a vida teria surgido então no espaço, ela chegou pronta na Terra, enfim. Então, eu sou muito simpatizante aí da teoria da evolução química proposta por Pari Haldane, e uma coisa que me veio à cabeça é a seguinte: o oxigênio não existia, segundo esses dois pesquisadores, né, na Terra primitiva, no nascimento desse grande planeta, né, que nos permite a sobrevivência nele, que, na verdade, houve uma tendência à modificação por conta de pressão ambiental. Primeiro fermentadores, posteriormente fotossintetizantes. Aí rola um processo muito significativo, que para a gente é vital, começa a ser emitido uma grande quantidade de oxigênio na Terra. E esse oxigênio, para os seres que viviam naquela época, né, probióticos, ou seja, projetos de vida, era um veneno. Então, a maior parte foi oxidada. Eu costumo falar para os meus alunos que seu oxigênio detona com ferro, o que é que ele não faz com o ser orgânico, né? Então, assim, foi um cataclisma, talvez o primeiro cataclisma que aconteceu dentro do processo de existência da vida na Terra, o surgimento do oxigênio.
mas os seres vivos como persistentes, né, dentro da permissão desse grande planeta, né, foi evoluindo de acordo com essa necessidade, surgindo então os seres posteriormente que fazem respiração aeróbica, enfim. Então, quando a gente fala de perspectiva de final de uma existência, é bom ressaltar mais uma visão pragmática, agora não minha, né, uma visão pragmática da ciência. O ser humano, ele está acelerando o processo de degradação. Então, a gente entende que a nossa era, ela dentro do contexto de atualidade, de não modificação, etc. e tal, a nossa era vai ser, dentre as eras, a mais curta, aonde a extinção em massa vai acontecer dentro de um processo mais rápido. Então, quem for estudar a existência da vida após esse próximo cataclisma, né, vai perceber que a nossa era foi, dentre as eras, as antigas, né, as anteriores, a mais curta. Isso porque, como eu sempre falo, o ser humano tem que se ver como parte do meio. O dinossauro não modificava o meio para se favorecer como o ser humano faz. Então, essa percepção de que eu estou integrado a isso faz toda a diferença do mundo, entendeu? Com certeza. Muito interessante isso, porque na atualidade a gente tem uma percepção de que estamos desconectados do mundo que está lá fora, né? Que nem somos animais, na verdade, né? Somos outros seres, somos ciborgues, né? Somos seres, qualquer outro tipo de ser que não animais, que sobrevivemos de um mundo, de um meio ambiente, de um ambiente conectado entre si, né? Desse espaço geográfico que se conecta. O ser humano ele está cada vez mais desconectado disso. E aí eu pergunto, Renato, é possível ter conforto? É possível manter uma boa, uma alimentação carnívora? É possível manter o luxo da modernidade e ainda assim ser um pouco gentil com esse planetinha que nos abriga? Eu sou obrigado a dizer que não. Não existe essa possibilidade, né? Infelizmente, não existe essa possibilidade. O ser humano, ele tem que tender a repensar continuamente os seus hábitos, né? Você falou aí do consumo de carne. É um assuntinho que, às vezes, pega a gente pelo pé, né? Pega lá no calcanhar de Aquiles, né? Você vê, a humanidade, né, desde que surgiu no planeta, tem como fonte de proteína a carne, né? Da caça, enfim. Se a gente pensar que o ser humano ele veio se expandindo, né? Veio crescendo, a humanidade veio crescendo, as sociedades foram se compondo, né? E passou de ser apenas a caça para subsistência, e o ser humano começou a dominar as técnicas de cultivo, né? E a domesticar esses animais, ou seja, ele influenciou toda uma dinâmica dentro do planeta. Não é verdade? Ele influenciou, inclusive, na reprodução desses animais, né? Ou seja, isso já foi um impacto direto, né? O fato do ser humano ter domesticado, por exemplo, algumas espécies e ter utilizado elas, né? Manejado elas, enfim, para a produção de carne, para o seu consumo, já trouxe aí um impacto. E aí você vê bem, né? Você está dizendo, inclusive, sobre os nossos luxos, né? O consumo nosso de carne é um luxo. Se a gente for parar para pensar, ele é um luxo. A gente tem necessidade de tanto consumo de carne diariamente, né? Se a gente for conversar com qualquer nutricionista, ele vai colocar para a gente aí que a porcentagem de carne que a gente tem que ingerir, ela não chega nem perto do que a gente consome hoje em dia, né? É muito interessante a gente estar batendo nisso, porque, como eu disse, bate diretamente no nosso calcanhar de Aquiles. Eu sou carnívoro, não sei se o professor Lúcio é carnívoro, o professor Léo Felipe também gosta de comer carne, eu gosto bastante de comer carne. Ultimamente, com todos os acontecimentos, a gente vem realmente, não tem como a gente não repensar nossos hábitos, mas é algo que o Lúcio falou, né? É um luxo. Eu acho que vai muito além até da nossa própria necessidade, né?
é algo que vai impactar a gente diretamente, né? Você deixar de comer carne é uma modificação em toda a sua vida, em tudo que você pensa, na maneira como você age, até como você cria seus filhos, não é verdade? E, assim, acho que muito disso também tem o papel da mídia, da indústria, né, fomentando, inclusive, a nossa percepção em cima de querer consumir mais carne, de achar que carne é melhor, que carne é mais gostoso. Eu acho que a gente precisa estar se redescobrindo, na verdade, redescobrindo paladares, né? É importante a gente estar revendo isso. Professor Léo, o que você acha, professor? O que acontece, Renato? O que eu falo para os meus alunos é o seguinte: nós temos uma tendência benéfica dentro de um contexto de filosofia de vida, né? O surgimento de uma grande quantidade de seres humanos, vegetarianos e veganos. Por que eu digo isso em questão de filosofia de vida? Né? Como você sabe, é necessária a ingestão de determinada quantidade de aminoácidos e alguns deles só são presentes em animal, origem animal. Como, por exemplo, a própria gordura, né? A gente não tem gordura de origem vegetal, toda gordura de origem animal. Até um erro falar gordura vegetal, porque aí ele está falando de gordura trans. Então, é uma gordura que, de fato, faz mal, é um óleo que foi solidificado. Mas, enfim, eu concordo plenamente com a ideia de que nós não necessitamos de uma quantidade de proteína tão grande quanto a gente ingere. Isso é uma cultura, isso é um hábito cultural. Daí a zerar a questão da proteína animal, né, que não foi falado por você, mas só para orientar as pessoas que tendem a ter essa filosofia de ingestão de vegetal e abolir a ingestão animal. Isso não é uma filosofia de saúde, isso é uma filosofia de vida. Então, não, eu não recrimino quem faça, mas eu só gosto de deixar claro o seguinte: isso é muito bonito, isso é muito legal, isso é muito caro, inclusive, mas é uma filosofia de vida. Aí, dentro de uma das escolas que eu trabalho, eu fiz um trabalho, inclusive fez parte da minha dissertação de mestrado, que foi a utilização de uma aula prática, onde o aluno trazia discussões sobre vivências. Uma das alunas era vegetariana. E ela levantou a seguinte questão: professor, eu percebi, dentro de uma pesquisa já feita, que, na verdade, o vegetariano tende a ter maior problema de saúde do que o não vegetariano. Isso porque o vegetariano obrigatoriamente ingere vegetal, com uma quantidade absurda de agrotóxico. Então, resultado, os indivíduos tendem a sofrer mais de saúde do que os indivíduos não vegetarianos. Porém, eu falei para ela: se você tiver grana, você compra aquele vegetal, como é que se dá? Orgânico, porque é mais caro. É artesanal, tudo que é artesanal é mais caro, porque você produz dentro de uma quantidade menor. Dentro de uma visão capitalista também, né? Porque se produz não para se dar, se produz para se vender. Mas, enfim. Aí ela falou: pô, então eu não tenho direito a ser vegetariana. Eu falei: tem, mas sabendo que você vai se envenenar, porque dentro da sua filosofia de vida tem um sacrifício, né? Esse sacrifício para quem não tem grana para comprar o orgânico é justamente, literalmente, né, não é nem no sentido figurado, literalmente se envenenar devido à grande quantidade de agrotóxico que a gente ingere, né, não tendo grana para comprar esses vegetais orgânicos, né, que são o paradigma aí entre a filosofia de vida saudável e o capitalismo selvagem, né? Entendeu? Uma coisa interessante nesses tempos em que estamos vivendo, né? E aí queria contar com a ajuda de vocês para a gente poder jogar um pouco de luz sobre isso. A quantidade de matérias tem surgido falando sobre a capacidade de reconstituição de certos ambientes terrestres, né? A discussão que se faz sobre o tempo de isolamento que nós estamos tendo de boa parte da população mundial, e, por exemplo, a coloração das águas de Veneza, né, que a gente pode falar facilmente de sedimentação, não necessariamente de uma limpeza das águas, mas muito mais de um processo de sedimentação, né, a gente, de decantação
do material suspenso, a gente pode falar sobre a visão do Himalaia, né? O Himalaia que começou, voltou a ser visto a longas distâncias, que não era visto já há muito tempo. A gente pode falar da presença de animais em áreas urbanas, animais que já não eram vistos há muito tempo, que voltaram a se aproximar de áreas urbanas e que não se aproximavam por motivos óbvios, né? Porque essa relação entre o homem, o animal homem e os outros animais é uma relação tanto quanto conflituosa. E aí a gente traz essa questão. É possível, efetivamente, o planeta Terra ele tem esse poder de se requalificar com tanta velocidade? Se a gente efetivamente botar o pé no freio, a gente consegue, Léo, fazer essa... dar uma transformada nesse universo que a gente tá construindo? Eu acho que o Renato ele tem mais a contribuir do que eu em relação à questão dessa visão, porque a gente entende superficialmente, né, de tudo um pouco. Mas, assim, por exemplo, eu falo de meus alunos em relação à Amazônia. A sobrevida da Amazônia ela depende justamente da própria Amazônia. Então, a partir do momento que há uma destruição, aquela vegetação voltar a ser tão frondosa quanto é quase que impossível, né? Porque sofreria um processo de desertificação devido à condição do solo ser como é. O solo brasileiro, basicamente, é todo ele muito pobre em nutrientes. Então, tudo fica ali na superfície. Eu acho interessante essa tua fala, Lúcio, porque eu estava prevendo falar alguma coisa sobre. Isso nos prova que o grande problema do planeta é o ser humano, cara. Então, a gente percebe o quanto o ser humano é nocivo para a manutenção da Terra. Então, na própria vida da Terra, né? Então, o ser humano ele tem essa necessidade de modificar o meio a ponto de poder se beneficiar 100%. Né? Então, assim, na minha visão, sim. Mas o tempo que é necessário para que a natureza consiga rever, né, ou reaver aquilo que foi degradado pelo homem, né, pelo meio, eu acho que a gente não vai ter tempo disso, né? Essa questão de estar em casa agora é uma coisa precoce, pequena. Então, a gente pode ficar em casa 2 anos, 3 anos, 4 anos, não vai resolver todo o problema do planeta. Então, é tudo muito temporário, né? Lúcio caiu, voltou, Lúcio? Estava ouvindo? Estou aqui, perfeito, perfeitamente. Inclusive, hoje, né, eu vi uma matéria no jornal, que eu tenho visto muito pouco jornal, as questões tendenciosas, né? Enfim, a gente não sabe quem está falando a verdade, a mentira, a gente fica meio bolado. Mas o que acontece? Eu vi que um país aí sugeriu que a diminuição da temperatura da Terra foi significativa, né? Ou seja, devido à falta de carros circulando, mas que isso é temporário, é fato. Então, daqui a pouco, quando nós voltarmos à rua, vai estar tudo normal, né? Negativamente, claro. Inclusive, o mapa, né, que mostra os índices de qualidade do ar mostraram assim, uma muito grande, principalmente nos grandes centros, né? O que comprova algo que a gente já vem discutindo há muito tempo. Se a gente tivesse efetivamente transporte de massa, de qualidade, né? E quando a gente fala de transporte de massa, principalmente baseado em ferrovias, né? Transporte náutico, né? A gente com certeza teria um impacto muito menor do que o impacto causado pelo transporte rodoviário, que é o transporte, que é o modelo norte-americano de transporte, o sonho norte-americano de ter um carro, né, de andar num carro, o sonho de quem está na Avenida Brasil parado no trânsito às 7 horas da manhã, não é que o transporte se transforme em algo bom, e é que a pessoa consiga se deslocar com velocidade, chegar em meia hora ao trabalho e voltar em meia hora para casa. O sonho dela é se transportar para aquele carro com ar-condicionado, com música, que fica 2 horas parado no trânsito, mas pelo menos eu tô no meu carro ouvindo a minha música, não é isso, Renato? É verdade, Lúcio. É verdade. Bom, Lúcio, respondendo assim a sua pergunta, né? A gente tem que parar para pensar primeiro o que é o tempo. O tempo de quem, né? O nosso tempo ou o tempo do planeta, né? Porque, assim, a natureza ela é resiliente, né? Ela
no tempo dela, ela se recupera, digamos assim, né? E aí a gente diz, ah, ela se recupera rápido, não é? A gente tem visto aí, como vocês falaram, como está aparecendo em todos os noticiários, áreas que antes não tinham peixes, os peixes estão retornando, simplesmente. Aí fala, ah, mas acabou a poluição. Não, não é isso, né? Como você falou, alguma decantou, né? Alguns peixes estão conseguindo voltar porque a superfície da água está com pH melhor, porque, né, as condições ali estão melhores, porque tem oxigênio mais disponível, alguns peixes estão retornando aquelas áreas. Ah, se a gente retorna amanhã, realmente, como o Léo falou também, já era, volta tudo, né, a nossa normalidade, né, não a normalidade do planeta. Mas, assim, é importante a gente pensar no seguinte, Lúcio, e aí falando de ser humano, a mesma capacidade que o ser humano tem, né, de destruir, ele tem de reconstruir. Né? Eu vejo que... E aí, mais para frente, eu até posso, a gente pode estar até citando alguns exemplos, e aí, no tocante à relação, né, das comunidades com o meio ambiente, que eu pude até, inclusive, ver na prática, é que áreas que antes degradadas, né, que fossem largadas ao léu, digamos, e aí fossem se recuperar pelo tempo do planeta, elas realmente levariam muito tempo, né? Mas com a atuação do ser humano, com técnicas de recuperação, utilizando os recursos a favor da recuperação daquele ambiente, a gente realmente tem um retorno expressivo e num tempo que, para nós, é bem rápido. A função daquele ambiente, é claro, se a gente comparar com a floresta amazônica, você fazer hoje, como tem acontecido constantemente, uma degradação, né, numa área gigante, hectares e mais hectares de floresta derrubada. E aí eu dizer para você que a inferência humana ali pode dar conta de tornar aquele ambiente ao que era, aí eu estaria sendo leviano. Porque aí a gente estaria que tá falando do tempo da natureza, né? Quanto tempo levou para que árvores de 30 metros, 40 metros de altura, por exemplo, né, pudessem chegar naquela altura, né, com aquele porte, enfim, ter toda a influência que ela tem dentro de uma floresta clímax. Né? Mas tratando-se de áreas, e aí a gente tem que colocar um ponto aqui, né? O ser humano mesmo sendo aí... É um consenso de que, desculpa a palavra, o ser humano é uma praga no planeta. Mesmo a gente tendo esse consenso, a gente tem que entender que, enfim, nós temos que viver aqui. Então, se nas áreas em que nós estamos inseridos, nós utilizarmos o nosso conhecimento, né? E como dizia o Homem-Aranha, parafraseando o Homem-Aranha agora, inspirado pela camisa do Batman aqui do professor Léo Felipe, com grandes poderes, você acaba... tendo grandes responsabilidades, né? Ou seja, com grandes poderes vem grande responsabilidade. Então, com tudo que hoje o ser humano tem no tocante à tecnologia, no tocante a conhecimento, se isso tudo for aplicado de maneira correta, né, visando, por exemplo, a recuperação de áreas degradadas, a gente consegue, sim, em pouco tempo, tornar esse ambiente muito mais favorável para a nossa continuidade, inclusive, no planeta. Tá? Vamos ter essa esperança, né, que esses investimentos possam efetivamente ser feitos. A gente pode, por exemplo, falar dos grandes eventos que aconteceram no Rio de Janeiro, né? No Brasil como um todo, mas o Rio de Janeiro foi foco porque ele recebeu dois grandes eventos, que foi a das 2016 e a Copa do Mundo, né, também em 2014. E esses eventos, eles deram um grande aporte financeiro para, por exemplo, a despoluição da Baía de Guanabara, né? Quanto de investimento a gente já ouviu falar nesse sentido para a despoluição da Baía de Guanabara e de efetivo, de resultado efetivo de despoluição, a gente não tem ainda de concreto, né? O ato ao desmatamento da região amazônica é algo que a gente vê, como, por exemplo, uma matéria de jornal que saiu no G1, né, que fala justamente sobre isso, né? Entidades temem avanço de grileiros em terras indígenas e disseminação
daquilo que a gente não pode falar aqui no YouTube. Né? Organizações acusam o governo federal de ser anti-indígena. Por quê? O que acontece? Durante o período que nós estamos em isolamento, algumas pessoas estão muito fragilizadas, mas outras estão aproveitando esse momento para avanço de grilagem, avanço de desmatamento dessas regiões, porque assim como a circulação diminuiu, diminuiu também a fiscalização, diminuiu também o cuidado com essas áreas, né? E aí, entrando num setor, o perigo de continuar avançando rumo a fronteira agrícola em direção à Amazônia, que a gente sabe que não é o pulmão do mundo, mas isso a gente já acha que já foi mais do que discutido, né? Mas por que, que é tão perigoso continuar esse avanço em direção à Amazônia? E se a gente pode dizer que ainda hoje, como a época do período colonial, as defesas dos povos indígenas contra determinados tipos de vírus, contra determinados tipos de doença, são menores do que a nossa, que vivemos aqui no meio urbanizado, mais contato, diversos tipos de pessoas. Eu queria que vocês pudessem falar um pouquinho sobre isso, que está muito ligado tanto à nossa terra como ao planeta Terra, né? Se vocês puderem dar um plazinho. Olha, o áudio deu uma zoada, mas eu consegui entender. Deixa eu passar para o Renato mais ou menos o que você perguntou, que eu acho que o áudio dele foi pior. O que acontece? Você está perguntando por que será, por conta de que, né, a tendência dos índios terem uma imunidade inferior aos indivíduos não. Né? Então vamos lá. O que acontece? O que nos faz nos tornar imunes a determinadas situações é justamente o contato com o agente agressor, que a gente chama de antígeno. Né? O nosso corpo reconhece vários elementos como antígeno. Só para a gente ter uma noção técnica, o antígeno ele tem um peso molecular específico. Né? Então, nem tudo que nós temos contato vai ser dado como antígeno, graças a Deus. Né? Porque se tudo que nós tivermos contato fosse antígeno, a gente seria basicamente só anticorpos. Né? Não teria mais nada a não ser anticorpos. O que acontece? Na verdade, a gente percebe que dentro das questões do mundo velho, né, do antigo mundo, as pessoas já viviam em aglomerados, né, já tinham contatos com mazelas, como, por exemplo, pragas urbanas, como o rato, inclusive o rato de esgoto é europeu, né, foi trazido juntamente com as embarcações, enfim. Então, assim, eles já tinham esse contato. Então, na verdade, os europeus, eles trazem com eles a questão da imunização natural por conta de terem tido contato com vários agressores. E, claro, uma grande quantidade morre e uma grande quantidade fica viva por seleção natural. Esses que ficaram vivos vão, né, transformando essa informação genética dentro da sua população natural. A partir do momento que a colonização, né, que os portugueses, entre tantos outros, né, invadem a nossa costa brasileira e os índios têm contato com esses indivíduos, né, isso me remete muito àquele filme que a maior parte das pessoas vê em 3 vezes, inclusive eu, para poder entender. Guerra dos Mundos. Né? Quando eu entendi esse filme, eu falei, nossa, que fantástico. Eu demorei três vezes vendo para poder entender. É a Guerra dos Mundos, né? Porque do nada os aliens começam a morrer, dando spoiler, que se dane, né? Os aliens começam a morrer. Aquele gato do Tom Cruise está fazendo parte do filme, então vale a pena, que é um remake, mas enfim, esse cara que é muito lindo. Eu não sou homossexual, mas eu acho ele lindo, enfim. Minha esposa elogia muito ele, eu fico com raiva, mas o cara é bonito mesmo. Tu acha também, Lúcio? Renato, com certeza. Ele, além de ser lindo, ele tá conservado no formol, né? Mas sacanagem, já... né? Fala, Renato. Abre o áudio do Renato que eu quero ouvir a opinião dele sobre o teu filho. Ele é bonito de verdade, cara. Ele é mesmo. Não tem como negar. Ele é bonito. Vamos parar que a gente está se entregando aqui. Vamos parar. O cara é bonito mesmo, bicho. Ele é bonito de verdade. E aí, quando eu entendi que, na verdade, os aliens do nada começam a morrer por conta da... Aí, aquela finalização, né? Eles vieram, beberam da nossa água, comeram da nossa comida, contraíram da nossa doença. E os indivíduos sem imunidade acabaram morrendo. Então, isso me remete muito a esse filme, que é uma realidade. Isso para o índio, para o indígena, né?
uma coisa nova. Então, sendo uma coisa nova, o corpo dele demora mais a reagir, justamente porque ele não tem essa imunização. Só abrindo uma dela aqui rápido, sobre uma curiosidade, né, para a galera do canal de certo poder se deleitar dessa questão, o nome vacina deriva do nome vaca. Né? Isso porque foi descoberto de uma maneira aleatória, um pesquisador muito louco começou a furar a pústula, né, da varíola da vaca e machucou, se não me falha a memória, o próprio filho, né, lesionou uma criança com esse estilete contaminado a ponto da criança reconhecer o vírus da varíola como sendo agressor, mas como ele era muito parecido com a varíola humana, a criança não desenvolveu a varíola, daí a invenção da vacina. E vale também ressaltar a revolta da vacina, né? Porque Oswaldo Cruz já se assim, da Europeia para cá, e aí a população mais pobre, e com razão, porque para pensar, uma coisa muito louca. Eu vou me tornar imune a uma doença tendo contato com a agente causadora da doença. Uma coisa, é um paradigma, né? Uma coisa muito louca. Mas, não, sem falar que também a vacina nessa época não era uma injeçãozinha como hoje em dia, né? Ela era um corte, né? Fora que a política de vacinação também não estava perguntando muito se queria ou se não queria tomar, né? Era pé na porta e é o seguinte, se o local fosse insalubre, eles ainda botavam para baixo e não tinha muito. Então, você imagina, naquela época que as pessoas não tinham, muitas delas tinham o mínimo de conhecimento, não conheciam nem sobre práticas usuais de higiene, era comum ele chegar em áreas enormes e encontrar locais insalubres. Então, ele botava aquilo abaixo. Lógico que o povo ia se revoltar. Você entra na minha casa, bate o pé na minha porta e ainda enfia uma agulha no meu braço? E dói. Poxa vida, não é verdade? Sem contar a questão da falta de informação, né? A falta de cultura da época era uma coisa gigantesca, né? A elite era muito menor do que é hoje, né? Então, assim, a elite cultural, que eu estou dizendo, né? Então, era tudo muito fechado. Então, a gente, dentro desse contexto do eurocentrismo, né? Toda a ciência surgindo na Europa, mas a galera já praticava medicina na Ásia há muito tempo. Tem um outro filme que eu indico também para a galera, que é O Físico. O Físico é maravilhoso. Maravilhoso. Olha, você passou a mão na cabeça. Desculpa. Você passou a mão na cabeça. Errado. Era para ser o fisiologista, né? A galera traduziu como físico. Fiquei procurando físico no filme, até agora eu não achei. É muito bom, tá disponível no Netflix, por sinal, esse filme, O Físico, é um filme sensacional, fala bastante de ciência. Agora, é aquele negócio, né? Como é que a gente pode recriminar os nossos companheiros da revolta da vacina se ainda hoje, em 2020, a gente acha que a vacina da gripe é pra matar velhinho, né? Então, quer dizer, fica meio complicado. A gente não tá com a mínima moral pra discutir, né? Agora, Renato, aproveitando o primeiro trecho da pergunta, esse avanço em direção à Amazônia, por que que isso é tão perigoso? Por que que isso é tão perigoso para o nosso planeta? Por que que isso pode causar tantos danos, né, como a gente vê, já que a Amazônia não é o pulmão do mundo? Lúcio, assim, a gente começou falando da importância da água, né? E a gente não tem como deixar de, mais uma vez, dar a ela todo o crédito aqui dessa conversa. Como eu falei para você, as florestas, elas são verdadeiras bombas hidráulicas, né? Elas captam toda a água do solo e, através do processo de transpiração, né, durante a fotossíntese com a abertura estomática, a gente tem a saída da água, né? Enfim, nós temos aí, inclusive, para quem quiser mais para frente ver, a teoria sobre os rios voadores, né? Enfim, e todo o regime hídrico, né, relacionado às chuvas, por exemplo, as chuvas no nosso país, por exemplo, aqui no Brasil, grande parte dela, principalmente aqui no Sudeste, né, é devido a essa evapotranspiração, né, o processo de evapotranspiração, que é a evaporação do solo e transpiração pelas plantas, tá? Dessa água que acumula na atmosfera, né, e vai caminhar, digamos assim, né, e desaguar em outros locais. Ah, chove muito na Amazônia. Claro que chove muito na Amazônia. A evapotranspiração ali é muito grande. É contínuo. Acontece continuamente. Então, você vai ter chuvas, inclusive, em horários pré-determinados. Né? Tem um amigo que mora no Acre e um outro que mora em Manaus. O pessoal até conversa muito falando que, às vezes, combina para se encontrar depois da chuva. Porque sabe que vai chover, e vai chover muito.
né? Então, assim, são chuvas já conhecidas. Agora, por que essas chuvas acontecem sempre no mesmo horário? Porque a gente tem um maciço florestal que está trabalhando diretamente nessa relação. A água está sendo transpirada e evaporada ali e ela vai desaguar naquele local. Se eu retiro aquela cobertura vegetal, a água que vai cair ali durante o ciclo, ela vai escoar superficialmente, parte dela vai ser perdida completamente por evaporação, outra parte vai infiltrar e aí vai ser perdida para as camadas subsuperficiais e mais profundas do solo, e a gente não vai ter esse retorno da água para a atmosfera. Né? Então, você imagina áreas hoje, né? Isso já vem acontecendo, a gente já vem percebendo o regime hídrico mudar continuamente. Né? Eu posso até citar um fato aqui para fazer uma analogia. As queimadas, últimas queimadas que deram reflexo em São Paulo, onde as pessoas estavam coletando cinzas, né, vindo do céu. O que era aquilo? Você imagina, assim como aconteceu com as cinzas, acontece com a água, gente. É algo lógico. A água evaporou, foi transpirada, veio caminhando e desaguou ali, em São Paulo, digamos, deságua no Rio, né, de Rio de Janeiro. Lógico que a gente tem outros fenômenos para causar chuva, encontro de massas, inclusive vindo, né, do mar, mas aqui no Brasil, digamos, não só aqui no Brasil, podemos colocar aí em boa parte da América do Sul, essa água é distribuída. Né? Nós temos aí o aquífero Guarani. Você acha que o aquífero Guarani, boa parte dele é abastecido pelo quê? Pelo ciclo constante da água, que é favorecido pelas florestas. Então, a retirada da cobertura vegetal original para produção agrícola, e aí um viés que eu vou colocar para você aqui, que, na minha opinião, é o viés mais leviano de todos. Né? Ah, é para produzir alimento para o planeta. É muito leviano dizer isso. Me dói profundamente, inclusive, como agora não mais, não estou mais atuando, mas ainda quando atuava como profissional em agronomia, me doía muito ouvir isso. Ah, os grandes latifúndios, as grandes produções, as grandes aberturas de novas áreas para plantio é para alimentar o planeta. Não, não é. Não é. Boa parte da alimentação usual vem da agricultura familiar. Isso, posso até, se me permitir mais para frente, mostrar alguns dados sobre isso. É boa parte. Mais de 80% da... Só aqui no Brasil, mais de 80% dos alimentos que vai para a nossa mesa vem da agricultura familiar. Não são dos grandes latifúndios. Não são das grandes plantações de soja, algodão, milho. Esses são commodities agrícolas. Tá? Muitos deles vão virar ração, vão virar subprodutos, na verdade. Né? Ou, na verdade, desculpa, produtos base para a fabricação de outros produtos. Tá? Então, no tocante à alimentação, é uma desculpa esfarrapada, é ruim de ouvir isso de muitos colegas. Né? Então, você vê, Lúcio e Léo, aberturas de novas áreas, áreas de matas virgens, solo pobre, solo da área amazônica, a maior parte dele é arenoso, é um solo arenoso. Aí você vai dizer, ah, mas e como é que acontece ali a parte da nutrição? Não, é a serrapilheira que mantém isso. É a contínua queda de folhas, né, e decomposição desse material vegetal que alimenta essa floresta. Uma vez você retira aquela cobertura vegetal e retira aquela serrapilheira, não vai adiantar você plantar árvore ali de hoje para amanhã e achar que vai, porque não vai. Então, assim, você imagina numa área como a Amazônia, com solo tão pobre, retirada a cobertura vegetal, retirada a serrapilheira, você diminui o regime hídrico, você diminui o aporte de nutrientes, você ainda soma a degradação causada pelo homem, né, a próprio efeito antrópico, e aí se a gente colocar aí que muitas dessas áreas vão virar pasto e vai ter entrada de gado, gente, a gente está só remando na contramão. Né? Interessante você falar isso, porque... O Léo chegou até a dar uma rápida pincelada logo lá no início do nosso bate-papo, quando ele falava que a comida ela não é feita, ela não é produzida para alimentar pessoas, e sim para ser vendida. Né? Isso daí é a maior das realidades. Né? Você, como agrônomo, tem toda a disponibilidade para admitir a minha fala, mas pelos dados que eu tive acesso, a gente tem hoje
produção alimentar para efetivamente alimentar todas as bocas que têm fome no nosso planetinha, né? Só que não é esse o objetivo, né? Sobra, né? Só que o objetivo não é esse. A gente produz para vender esse produto, não é isso? Verdade, Lúcio. A maior parte desse produto é para vender, realmente. Assim, a gente pensando, parando, já partindo do ponto do pressuposto que nesse regime capitalista as nossas relações comerciais são todas baseadas na compra e venda, e aí você pode, né, falar isso melhor do que eu, mas é importante eu colocar aqui que, pelo menos aqui no Brasil, tá, e aí tratando-se de pequenos agricultores, a gente tem sim essa relação comercial, porque é lógico que as pessoas precisam ter dinheiro para fazer, para pagar sua saúde, para, né, comprar material escolar, para fazer as outras coisas. Mas no tocante à alimentação, em pequenas comunidades agrícolas, você vê que ali ninguém passa fome. E assim, não é porque compra, não. É porque é uma relação comum entre os agricultores trocarem alimento. Eu não vou deixar estragar, eu vou dar para o meu vizinho, eu vou. Né? Você vê que isso funciona. Isso podia ser expandido, na verdade, né? Assim, a gente podia ser muito mais nesse sentido, né? O ser humano podia, inclusive todos nós na cidade, poderíamos ter esse hábito, né, de comprar alguma coisa no hortifruti, vai estragar dentro de casa. Pô, o que que eu posso fazer com isso? Será que não tem uma outra boca que eu possa alimentar? Alguém que eu possa ajudar? Mas não é mais fácil a gente jogar no lixo mesmo e deixa para lá, né? Fala, professor. É isso mesmo. Interessante essa visão, né? Porque justamente e isso está impactando diretamente no planeta, porque a gente olha para o planeta, a nossa relação com o planeta é uma relação muito individual. Sou eu e o planeta que me abriga e que ele tem que me dar tudo aquilo que eu preciso, né? E não é uma relação onde todos nós e mais um planeta inteiro conectado, né? E mais esse planeta conectado a todo um sistema que está conectado a outros planetas, conectado a outras galáxias e assim por diante, né? Que é muita coisa, a gente ainda nem tem noção de tudo isso, né? Até interessante aqui a Carla Moreira, ela, enquanto você fazia o comentário, Renato, ela falou que fora isso, a diminuição do índice pluviométrico, que será gritante, né? A gente sabe que, até você chegou a comentar, os rios voadores, né, que são boa parte do Atlântico, por cima da Amazônia, batem na região dos Andes, redirecionados para a região sudeste e vão abastecer a região sudeste, que é a região onde a gente está, né? E que boa parte do desmatamento da região amazônica tem diminuído o índice métrico, não só na região amazônica, mas na região sudeste. Então, aqueles problemas de abastecimento, como a gente teve de ter problemas com as hidrelétricas, beber água do nível morto lá de São Paulo, lá do Cantareira. Então, tudo isso já mostra o quão conectados os elementos eles efetivamente estão, né? Mas entrando efetivamente ainda nesse assunto que você estava falando, mas entrando no que o Google apresentou hoje na sua página inicial, na página inicial, o Google hoje, aquele Noodle, que é aquela carinha que tem lá, inicial, que ele bota as suas temáticas, né? Ele colocou uma homenagem da Terra, mas algo interessante é que quando você clicava, você entrava numa outra página e que, em homenagem ao Dia da Terra, você entrava num joguinho que era conduzido por uma abelha. A abelha ia, você pegava a abelhinha e ia polinizando ali, pegava o pólen de uma florzinha e ia polinizando a outra. É interessante porque só no dia 20 de maio, que é o dia efetivamente das abelhas, né? E é óbvio que se tem um dia para as abelhas é porque elas devem ter alguma importância. Mas eu queria perguntar, Léo, inicialmente, para você, por que será que o Google, ele, para homenagear a Terra, ele colocou abelhas? Por que que ele não botou, sei lá, outra coisa? Por que que ele não botou o planeta Terra girando no espaço? Por que abelhas? Abelhas são importantes para quê? Para o mel, para lá, quem assistia ao desenho do Tigrão, lá do Pote de Mel, o Ursinho Puff. Qual a importância das abelhas? Bee Move, né? Qual a importância das abelhas para esse planetinha, Léo?
Vamos lá, Lúcio. Primeiro eu queria agradecer a presença da professora Carla Moreira, que ela é uma amiga minha lá do CER Tasso de Castro. E antes de falar da abelha, que tem uma conotação muito interessante, eu gostaria de ressaltar o seguinte: a gente viveu, né, uma realidade muito próxima do que o Renato falou, em relação à questão da mudança do índice pluviométrico do Rio de Janeiro no Império, né? Quando, na verdade, há um desmatamento da Floresta da Tijuca e Dom Pedro tende a reflorestar, né, sabiamente, com Dom Pedro II, né, com a vegetação nativa, a fim de que crescesse novamente, porque o índice pluviométrico do Rio de Janeiro foi todo para o saco. E a percepção da importância da evapotranspiração do vegetal em relação à modificação climática é muito significativa. O segundo ponto que eu queria falar antes de falar da abelha, que eu vou deixar para o finalzinho, porque eu estou pensando, porque na verdade eu não sei. Mentira, eu só me veio na cabeça enquanto o Renato estava falando, essa brincadeira, né, que a mídia tem de falar conosco de uma maneira como se todo mundo fosse muito burro. Por exemplo, colocar em xeque o aquecimento global, quando na verdade a ciência nos prova que o carbono aumenta a temperatura, não é algo negativo, né? O efeito estufa é algo necessário. Mas quando eu aumento a quantidade de CO2 na atmosfera, eu aumento o potencial de temperatura, consequentemente, aumento a temperatura do planeta. E isso gera modificações climáticas significativas. É frio onde não era frio, é quente onde não era quente, enfim. Isso não dá para contestar. Então, é uma contestação burra, inclusive de alguns catedráticos em ciência, né, que falam que, na verdade, esse aquecimento é algo natural da Terra, tendo em vista a glaciação, etc. e tal. Mas o ser humano, como já dito anteriormente, ele está acelerando o processo de degradação, ok? Agora, falando da abelha. A abelha é um símbolo de conexão, né? O desenho Bee Movie, ele fala muito sobre isso. Então, assim, a gente está sofrendo um processo assustador de extinção de abelhas. E o problema é que a ciência não sabe explicar por quê. Não sabe. E é o seguinte: o desenho Bee Movie representa a importância da abelha dentro da interligação entre os seres. Se não há abelha, não há polinização a ponto de gerar tantos vegetais quanto a gente tem. Então, sem a polinização, sem vegetal. Sem vegetal, sem produtor. Sem produtor, sem cadeia alimentar. Então, a gente tem um processo. Que bonitinho. A gente tem um processo de degradação do meio por extinção de uma espécie. Pior, a natureza tá impondo para o ser humano o seguinte: ó, tá dando ruim, e não tá dando subterfúgio para a gente entender o que está acontecendo com esses animais. O fato é que as abelhas estão entrando em extinção. E isso é, de fato, assustador. Há algumas perspectivas de que a extinção da abelha vai levar à extinção humana em frações de, talvez, anos, porque a ligação dela com a geração de produtores é extremamente significativa, entendeu? Então, é por isso que o Google, possivelmente, coloca a abelha como sendo homenageada nesse momento de aniversário, né, da Terra, de festividade em relação à Terra. Porque, na verdade, a abelha, ela é um representante muito pequenininho, né? Mas da importância do que a intenção de entendimento, de que nós não fazemos, não estamos à parte do meio, né? Mas sim fazemos parte do meio, é extremamente significativo. Então, acho que a intenção de colocar a abelha foi meramente essa. Meramente essa, né? Algo muito. Meramente. Meramente essa. E no setor da produção, Renato, as abelhas, elas têm alguma função primorosa, ou efetivamente hoje em dia tudo se faz com química, com a parte química. Você não precisa mais. Precisa só que você ligue o seu microfone, que seu microfone está desligado. Bem, Lúcio, na verdade, eu acredito que o Google tenha até colocado essa abelha para dizer a importância que há na conexão entre as abelhas e o próprio planeta, uma vez que algumas espécies só podem ser polinizadas por abelhas. Vou dizer para você que, por exemplo, as cucurbitáceas, que são as abóboras, as melancias, os melões, os pepinos,
só são polinizados por abelhas, tá? É, esses serizinhos aí complexos, maravilhosos e complexos, inclusive insetos que eu adoro, tá? Da ordem Hymenoptera, né? São, eles têm uma sociedade muito interessante, né? Matriarcal, digamos assim, quem manda são as mulheres. Inclusive, até uma curiosidade, a reprodução dos machos é feita por partenogênese, né? Não tem fecundação cruzada. Então, assim, a fêmea decide, né? Ah, eu vou parir um macho aqui. E ele só tem um propósito, que é procriar. Só esse. Engraçado isso, né? Então, assim, toda a sociedade é por abelhas operárias fêmeas e a rainha, né? Os zangões são os coitados, vamos colocar assim. Mas eu acredito, assim, voltando à questão do Google, né, ter colocado a abelha, é essa conexão que ela tem com o planeta. Como eu te falei, ela participa aí da polinização de alguns vegetais, ela é exclusiva, né, especificamente essa polinização só acontece por conta das abelhas, tá? E aí, no tocante à humanidade, alguns cultivos só vão frutificar, né? E aí é importante até eu fazer um paralelo, é importante lembrar que o fruto é o ovário desenvolvido da flor. Tá? A gente tem uma flor, a flor tem lá o cálice e a corola, vai ter o ovário, as flores femininas vão ter o ovário. Né? Então, quando esse ovário é fecundado, esse ovário se torna o fruto. A flor murcha e o ovário se torna o fruto. Então, se a gente parar para pensar que alguns desses ovários que viram frutos só vão virar fruto depois de serem polinizados, e que só podem ser polinizados alguns por abelhas, a gente vai ter, se houver extinção das abelhas, nós vamos ter extinção de vários vegetais. No tocante à humanidade, bom, a gente vai morrer de fome. Essa é a verdade. Nós vamos morrer de fome. Tá? E no tocante ao todo o resto do planeta, é aquilo, é uma peça que eu tiro que vai derrubar todas as outras. É um efeito em cascata. Você tem a extinção de uma espécie que ela tá, todo o desenvolvimento dela está conectado a diversas outras. Então, quando você tira aquela peça ali do teu quebra-cabeça, você não consegue montar ele até o fim, você não consegue ver a imagem que você tem ali no final. Então, né, fazendo uma analogia, é bem por aí. Se você não tem abelhas, você não tem frutos, vários desses frutos, vários desses vegetais você não tem. Né? O Arthur está dizendo aqui que é legal ressaltar que as abelhas que estão sumindo de maneira alarmante são as abelhas da espécie solitária, não as melíferas sociais. São elas que polinizam cerca de 75% das plantas, o que é incrível. Arthur, eu vou até chamar aqui para um dado aqui, tá? Foi uma reportagem da BBC, tá? De 17 de setembro de 2019. Tá? É uma prática dos seres humanos, né, que é a utilização de agrotóxicos em lavouras, ela levou aí à morte de 50 milhões de abelhas só em Santa Catarina em um único mês. Tá? E eu vou dizer para você que, assim, é alarmante isso. Tá? Você teve um fato que aconteceu, vou colocar para você, em Santa Catarina, que é produtor de soja, a maior parte da produção de Santa Catarina é de soja, então automaticamente você teve um impacto na produção de soja, não que isso vá afetar diretamente a nossa vida, mas pensando do ponto de vista do agricultor, já teve um impacto direto ali, tá? E são abelhas que são abelhas sociais, né? Vou te dar um outro paralelo. Produção de laranja. A produção de laranja necessita exclusivamente da polinização por abelhas, tá? Algumas dessas abelhas também produzem mel. O cara que tem pomar de laranja, geralmente ele faz consórcio, por exemplo, com abelhas para produção de mel. Né? Então, assim, não tem como a gente diminuir de maneira nenhuma o impacto, tá, da ação humana na morte e na extinção de abelhas. Tá? Assim, até agora, eu acho que eu posso dizer, se ainda tiver espaço, eu queria falar aqui de alguns agrotóxicos, e aí o Lúcio me diga se eu posso falar, Lúcio, tem um tempinho aqui,
Temos, sim. É. Só antes de você entrar nisso, queria só dizer que agora me veio aqui uma lembrança. Eu não sei a que pé que esse projeto está, mas até bem pouco tempo, há cerca de um ano e meio atrás, o Parque da Pedra Branca, ele estava fazendo um projeto muito bacana, que era a introdução de abelhas nativas brasileiras sem ferro dentro do seu Parque da Pedra Branca. Então, você lá, instalação de várias áreas para as diversas abelhas, né? E junto da visitação você tinha a explicação sobre cada uma delas, né? E ainda mais que eram espécies nativas brasileiras. Então, muito interessante esse projeto. Eu não sei como é que está agora, espero que o projeto esteja perdurando para o pessoal que é do Rio de Janeiro. Vale a pena visitar o Parque da Pedra Branca, pela sede Pau da Fome, que fica na Taquara, pela sede Camorim também. São duas sedes que eu me lembro de ter visto esse projeto em funcionamento. Diga lá, Renato. É só para trazer aqui a informação que nos últimos 3 anos a gente teve uma liberação aí de mais ou menos 1.580 agrotóxicos no país, tá? De acordo aí com a Anvisa, 40% dessas substâncias elas estão classificadas como extremamente tóxicas, tá? Então você vê o impacto direto da agricultura na extinção em massa de várias espécies, tá? A gente tem um impacto aí não só nas abelhas, mas em diversos outros organismos, diversos outros insetos e plantas, tá? Eu queria só colocar alguns nomes aqui, que eu acho que é bom que as pessoas fiquem cientes, tá? Um fipronil, que é um inseticida amplamente utilizado e fabricado pela BASF, é um vilão, tá? Para as abelhas. Tem também um fungicida muito conhecido, que é o trifloxistrobina, tem esse nome esquisito aí, né? E o inseticida também, o trifluromuron, que são fabricados pela Bayer. E é importante que a gente fale o nome dessas empresas, porque a gente escuta muito que se é Bayer, é bom. Não é verdade? Será que é bom? Né? Nós temos aí alguns princípios ativos, como neonicotinoides, por exemplo. Tá? Também são grandes participantes aí da extinção de abelhas. E eles não só causam a extinção, existe um fenômeno que está acontecendo, inclusive que é relatado até nos Estados Unidos, que é um fenômeno de desordem. Algumas abelhas, as abelhas campeiras, né? Elas, dentro da sociedade, tem um grupo de abelhas que sai primeiro pela manhã para identificar quais são as plantas que são possíveis de ser coletado pólen. Elas voltam para a colmeia, lá elas avisam através de uma dança onde está, qual é a distância, qual é a direção. Ou seja, é todo um sistema complexo de navegação e comunicação entre a colmeia e entre essas abelhas. O uso desses agrotóxicos está influenciando diretamente na percepção desses seres. Muitos deles se perdem, não conseguem voltar para a colmeia, a colmeia morre de fome, porque depende dele para achar o seu alimento. Então, assim, são vários impactos aí, tanto o impacto direto na morte de várias espécimes, como, por exemplo, esse impacto que a gente pode dizer que é indireto. Ele vai causando essa desordem, né? Tem também o fato da contaminação. Algumas que não morrem voltam para suas colmeias e contaminam toda a colmeia, que morre logo em seguida, tá? Então, assim, a gente tem que... eu acho que nós, enquanto atuantes, a gente tem que cobrar essa postura. Tudo bem que a gente mora aqui no Rio de Janeiro, na cidade, não estamos diretamente ligado a isso, mas de alguma maneira a gente tem que cobrar isso das autoridades, a gente tem que entender que isso não está legal, que não está certo, esse amplo legalização de, inclusive, vários princípios ativos que já estavam proibidos no Brasil, estavam proibidos no mundo, tiveram suas licenças renovadas e hoje estão sendo amplamente utilizados nas lavouras agrícolas, e aí contaminando a gente também, porque do lado de grande latifundiário tem um pequeno produtor que produz alimento que vai para a sua mesa. Ele pode não usar agrotóxico, mas se o vizinho dele usa, ele está te contaminando indiretamente.
É muito importante que a gente fale isso aí. Eu até peço desculpa de me exaltar um pouco, porque esse assunto me deixa inflamado. Olha, já sei que a gente vai ter que fazer uma mesa redonda. Vocês já estão convocados para a gente fazer uma mesa redonda para a gente debater justamente o agro é tech, o agro é pop, entendeu? É, e se eu tinha a pretensão de ter, por um acaso, algum patrocínio da Bayer, ele acabou de ser enterrado pelo Renato. Obrigado, Renato. De nada, Lúcio. Eu queria pedir para vocês, infelizmente o nosso tempo está avançado, a gente vai ter que chegar próximo, estamos chegando próximo ao final, mas eu queria pedir para vocês duas coisas. Primeiro, eu queria ver com você, Léo, se você podia transmitir as suas considerações finais. Queria que você divulgasse também para os nossos espectadores, para os nossos seguidores, as suas redes sociais, que você sempre compartilha material muito bom. Esse final de semana você fez uma live muito bacana no seu Instagram. Mas queria pedir especialmente que vocês dessem uma dica para as pessoas que nos assistem de como elas podem celebrar, como elas podem viver a terra, como elas podem efetivamente viver uma coisinha que elas possam fazer para efetivamente que elas possam se sentir membros de Gaia, né, desse universo que é tão fantástico que é o planeta Terra, para a gente poder voltar àquele nosso início do nosso papo, quando a gente falava que nós somos ciborgues desconectados desse planeta. Então, o que, que você, como professor, você como membro de contato com esse planeta, indicaria para que a pessoa pudesse se conectar? Como a gente pode se reconectar a esse planeta que a esse planetinha azul que a gente vive? Lúcio, antes de fazer a consideração final, de acordo com o que você tá sugerindo, eu gostaria de agradecer imensamente o seu convite. Eu acho muito interessante, desde que eu comecei, engraçado, a gente se conhece há tão pouco tempo, a gente já criou um laço extremamente significativo, né? Isso está cada vez se estreitando mais, inclusive você foi o cara que me incentivou a continuar com essa ideia de rede social, que é uma coisa que eu sou meio, vou pisando em ovos, não tenho muito conhecimento, enfim. Então, para quem quiser se inscrever no canal, agradeceria Léo, deixa eu lembrar aqui, Falando de Bio, ok? É o canal do YouTube, para tu ver como é que eu estou afinado com a coisa. O canal é Falando de Bio, né, procura lá no YouTube. E o Instagram é leofcp36, @leofcp36. Leonardo Felipe Correia Pinto, né, 36. Tá vendo como é que eu sou conectado com o meio? Viu o finalzinho do meu nome? Pinto, né? Mas vamos lá. Então, ele é o Felipe, né? Que tá nas redes sociais aí. Mas isso, falando de bio, muito obrigado, Luiz. E muito obrigado também pelo espaço que você cede a gente aí para poder estar divulgando. Eu tô começando agora, né? Comecei após o confinamento, né? A gente começou com o confinamento. Eu comecei a fazer as redes sociais e sendo muito utilizado a sua ideia, a sua noção, né? A sua quase que um especialista em youtuber, né? E tecnologias. Eu tive dificuldade para entrar, inclusive, nessa reunião agora. A gente ficou no WhatsApp conversando, ainda bem que ele teve a ideia. Importante que conseguiu. Muito obrigado aí pelo papo com o Renato. Muito bom, Renato, conversar com você, esse teu conhecimento técnico específico aí, né? De nomes, de agrotóxicos, etc. e tal. Isso é extremamente significativo. É bom a gente ressaltar que, na verdade, por exemplo, os transgênicos, né, que são, de certa forma, um problema para o meio natural também, já que eles são resistentes, eles, na verdade, são criados não para que eles consigam sobreviver à praga, e sim para que eles consigam resistir ao agrotóxico. Isso é assustador. Então, são duas indústrias se ajudando, a de produção de transgênico e a de produção de agrotóxico. Isso é muito, muito relevante e assustador. Lúcio, o que eu acho? É aquela fala que eu digo, que eu não sei nem se foi eu que criei, que a gente até brincou uma vez, que eu mandei essa fala para tu no WhatsApp, você falou, pô, legal essa fala de impacto, eu achei bacana. A gente tem que se entender como parte do meio e não como a parte do meio. Então, a gente tem que se entender como um ser que participa de tudo. E toda interferência que nós fazemos são interferências que irão nos alcançar, ou mais cedo ou mais tarde. Eu lembro que em dado momento, numa das reuniões da minha orientadora, com a minha orientadora, então era eu, a Aline, bióloga, doutora Aline, bióloga, e o Paulo, geógrafo.
e eles com uma visão muito ecologicamente correta, e eu sempre com esse meandro, meio de conflitar com as minhas ideias. Eu falei com eles que eu não concordava muito de que o ser humano era o único agente poluidor, já que, por exemplo, numa erupção vulcânica a gente tem uma poluição, e essa poluição, de certa forma, é natural. E a Aline me convenceu de uma maneira muito sutil. Ela falou o seguinte: Léo, a partir do momento que o ser humano ele interfere de tal maneira que a natureza não consegue dar conta de degradar, já visto o plástico. Já uma erupção vulcânica também é uma poluição, porém é uma poluição que a natureza dá conta muito rapidamente, porque foi ela mesma que gerou. Diferente do que aconteceu lá quando os trilobitas foram extintos, que foi um índice de gases poluentes imenso, né? A natureza levou muito tempo para dar conta disso, mas ela tem o direito de fazer, ela pode fazer, porque ela é ela, né? Então a teoria de Gaia fala muito sobre isso, né? De que uma hora a mãe, que para mim não é mãe, para mim ela é uma grande esmagiota, porque ela não nos dá nada, ela só nos empresta, né? Daí os ciclos. Então, assim, a gente tem que se entender enquanto ser participante do todo. Então, aí a gente vai ter empatia por tudo, pelo vizinho, né? Essa ideia, inclusive, de doar alimento. A indústria é tão sacana que ela não permite nem que restaurantes façam a doação de alimento, porque pessoas podem, a justificativa é que pessoas podem passar mal e processar a empresa que está doando alimento. Aquele cozinheiro daquele programa da Record, por exemplo, eu acho, o mestre, sei lá o que das contas, o cara foi impedido de fazer doação de alimento nesse momento, justamente porque a indústria não permite. Então, assim, a gente não tem muito para onde correr enquanto os poderosos forem quem são, né? O Gurgel faliu porque foi o primeiro cara que criou o carro a gás, um carro ecologicamente correto. A indústria quebrou o Gurgel. Né, aqueles carrinhos bonitinhos, quadradinhos que parecem geladeiras, feitas de fibra de aço. Então, assim, a indústria, enquanto estiver no poder, enquanto estiver comandando, a gente tem que ter voz, né? O que o Renato falou, a gente tem que falar, a gente tem que. Existe um movimento chamado CTSA, ou seja, Sociedade, Ciência, Tecnologia, Sociedade e Ambiente. Isso dá poder ao ser humano, poder ao ser social de conflitar, de falar. O problema é que o brasileiro fica muito calado, né, Renato? Então a gente tem que aprender a falar mais, entendeu? Gente, um grande beijo para vocês, agradeço. E agora eu deixo aí o Renato para as considerações finais. Não esqueça, LeoFCT36, arroba LeoFCT36, e falando de bio, que é o canal lá no YouTube. Tem dois vídeos só. Eu vou postar dois essa semana, só de sacanagem. Antes de fazer minhas considerações finais, eu queria pegar um gancho da fala do professor Léo, que foi perfeita e que me fugiu da memória no momento. Então, vou aproveitar para falar aí um pouquinho, só rapidinho, dos transgênicos, né? E aí desse problema gigante que a gente tem com os transgênicos, e não no tocante à alimentação propriamente dita, mas no tocante à contaminação genética. E aí, puxando novamente o gancho das abelhas, né? Vocês imaginam? As abelhas que estão aí influenciando justamente na polinização e na transferência, né, de genes entre os diferentes indivíduos. Você imagina só, né, uma situação hipotética em que eu planto transgênico e o Léo não. O Léo tem lá a produção dele toda direitinho, toda bonitinha, orgânica, semente que a família dele durante gerações e gerações veio melhorando, e eu vou lá e planto um cultivar do lado do dele, cultivar semelhante da mesma espécie, né? E aí, no momento da florada, a abelhinha vai lá e pega o pólen da minha planta transgênica e leva lá para a plantinha do Léo. Olha que problema, né? Eu acabei de contaminar toda a produção do meu vizinho. E aí eu não tenho controle nenhum. Eu não sei o que que vai dar dali, o que que vai acontecer, tá? Então, assim, esse problema do transgênico, eu acho que isso já deveria ter sido revisto muitas e muitas vezes pelas autoridades, pelos cientistas. Acho que a discussão deveria ter sido amplificada. Liberaram ele para plantio muito cedo. Acho que tinha que ter muito mais pesquisa em torno disso. Ah, eu sou um cara que é verdade, Léo. O dinheiro manda, né? Eu tenho colegas que me batem até por causa disso. O que que você está falando? Não, mas é a verdade. A verdade é que deveria sim ter tido muito mais pesquisa para que isso fosse para o campo, porque não se pensou nisso. Ah, sim, mas existem alguns cultivares que isso já foi pensado e a planta é infértil. Ok, mesmo assim a gente ainda está tratando de algo que tem que ser muito pesquisado, tá?
Tem que ter muita evidência, muito estudo em cima disso. Então, assim, a gente tem que realmente repensar tudo isso. Nas minhas considerações finais aqui, eu gostaria de deixar algumas reflexões para que todos nós possamos nos sentir mais conectados no planeta. Então, uma delas é: feche sua torneira. A outra é: desligue a sua luz. Aproveite mais a luz natural quando você puder. Utilize menos energia. Separe seu lixo. Use a prerrogativa dos 3 R's. Reduzir, reciclar e reutilizar. Se possível, faça a sua compostagem. E se você não planta nada, doe seu composto para quem planta. Já existem, principalmente aqui no Rio de Janeiro, já existem iniciativas nesse sentido de recolher o seu lixo orgânico, transformar ele em compostagem, que vai virar adubo e pode ser retornado para você. Então, se isso te interessar, vai atrás disso, né? E o principal, repense seus hábitos, repense seu consumo, ok? É a mensagem que eu gostaria de deixar hoje nesse dia do planeta, para que a gente possa se sentir mais inteirado, para que a gente possa se sentir mais conectado ao planeta. Muitíssimo obrigado, meus jovens. Pode falar, Léo. Lúcio, só queria deixar para finalizar a minha reflexão o seguinte: existe uma música que foi criada pelo maior poeta que nós temos, né? O maior intérprete na minha concepção, muitos não gostam da voz dele, mas eu amo de paixão, Beto Guedes, né? O Sal da Terra. Essa música eu deixo aí para vocês pensarem nela, né? Anda, quero te dizer nenhum segredo, falo nesse chão da nossa casa, vem que está na hora de arrumar, entendeu? Então, assim, eu chego a arrepiar. Eu acho que isso foi criado no momento e isso não tem... É atemporal. Então, essa fala de Beto Guedes, enquanto a humanidade continuar do jeito que está, toda a letra da música, ela é significativa nesse momento. Então, se você não conhece, ouça O Sal da Terra, de Beto Guedes. Tem tudo a ver com esse momento de agora. E de amanhã também, depois. Enfim. Com certeza. Meus jovens, muito obrigado. Foi um prazer compartilhar esse momento com vocês. É o 50º Dia da Terra, que fizemos aqui de uma forma diferente esse debate. Vamos debater em outras oportunidades, outros pensamentos, outros assuntos, que vai ser muito bom, muito construtivo para as reflexões dos nossos alunos e para as nossas reflexões mesmo. Muitíssimo obrigado e já estão convidados para a próxima. Tchau, tchau. Para você que ficou com a gente, eu queria agradecer muito a sua participação. É um prazer para a gente do Agora Disserte discutir um pouquinho com você sobre esses diversos assuntos, né? Não esqueça de deixar o seu like nesse vídeo. É sempre muito bacana saber que você gostou do que a gente produziu para você. Além disso, se inscreva no canal. Com isso, você motiva a produção de novos vídeos. Com isso, você receber notificações, vai ser informado de que novos vídeos foram feitos, novas lives estão sendo feitas. Além disso, você pode, e não só pode, como deve, dar uma olhadinha nas nossas redes sociais, porque lá nas nossas redes sociais sempre tem material novo todo dia. Todo dia tem conteúdo novo de redação, de geografia, dicas de livros, de filmes, debates sobre os assuntos do momento, né, as notícias do momento. Então vale a pena você estar junto com a gente, conectado. E pode comentar aí embaixo, dizendo quais são os assuntos que você gostaria que a gente trouxesse. Quais tipos de assunto você gostaria que a gente levantasse, né? A gente vai tentar trazer sempre os melhores especialistas para esse debate junto com você, tá bom? Muitíssimo obrigado e fique conectado com o Agora Disserte e um bom dia do planeta. Tchau, tchau!